Atenção. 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 Vai começar. Vai começar. Vai começar. Vai começar. Um show de luz. Um show de luz. Energia. Energia. Versatilidade. Versatilidade. É na sola da bota, é na palma da mão. Ritmo sertanejo de alto nível. A partir de agora, você vai entrar em movimento constante. Estão chegando eles, os comandantes da alegria. Carisma, conquistando o público por onde passa. Fazendo a festa com um show diversificado. Com você, João Neto. E Leonardo. Leonardo.